Eles não estavam tendo um relacionamento a três, eles estavam transando a três. Se tivesse um relacionamento a três, beleza, saiu um lá e continuou. Mas pensa no contexto, assim. Eu também acho sacanagem, eu não tô simplesmente passando pano pro cara, eu tô tentar ver se tem outro lado da história. Até onde era só foda, ou se rolava, quando rolava três, se existia qualquer tipo de intimidade, ela era amiga dos caras e aí o cara achou que podia cruzar essa linha aí. Não tem como. É, não foi só o cara que cruzou a linha, a mina também, né? Ah, sim, mas aí, beleza. Ela não é parte do casal. Então, a gente tá assumindo que ela não é parte do canal. Eu também acho que ela tá certa. Eu tô numas assim de fazer umas putaria lá, sei lá, pior é que eu não faria, não consigo nem pensar em chamar um brother pra comer minha mina, mas vamos pensar no cenário onde tá rolando isso, e aí de repente ela vai lá e dá pro cara. Não. Quem mandou isso aí? Foi a mina? Foi a mina. Foi a mina. Quero que esse cara se foda. Puta vida da hora.